flores feministas, porque existir é resistir. Se você é mulher, se você é qualquer coisa que não seja um homem branco, macho, escroto, cis, heteronormativo. É isso, a gente merece ser ouvida. A gente merece um feminismo que ouça todo mundo e que deixe todo mundo falar. Nós somos importantes, a gente importa muito. Se a gente não há vida.